Bem, neste bloco do programa, Meu Vizinho Pardini, uma iniciativa do grupo Hermes Pardini, muito bacana, que interage exatamente as comunidades lá. Estava lá a Adriana Linhares recebendo, ao lado do Roberto Santoro, ele que é presidente do grupo. Abraço a toda a família Hermes Pardini. E entre as atrações, são diversas, a cada praça é uma atração específica, além de recreações para criança, etc., etc., um mix de gêneros musicais, mas estava lá o nosso Arnaldo Antunes, que fez e aconteceu. Melhor do que eu falar é rodar o VT. Vamos lá. Bom, nós estamos na Praça da Assembleia, mais uma edição nessa praça, a terceira edição aqui na Assembleia Legislativa, do nosso programa cultural e de cidadania, que chama Meu Vizinho Pardini, que é um programa que nós estamos fazendo há 3 anos, junto com a nossa empresa, que é o Grupo Pardini, para ter toda a interface com as pessoas, levando cultura, gastronomia, arte. Então, é para vocês, é para o cidadão, é para Belo Horizonte. É para a empresa, na verdade, o nosso significado é que a empresa é do cidadão. Nós estamos aqui para servir o cidadão e que tenha a melhor experiência cultural possível ao longo do tempo. Nós já temos vários anos e pretendemos dar continuidade, porque juntos com a Hermes Pardini nós podemos fazer o bem para muitas pessoas, porque é um evento beneficente, que atrai as famílias, agregam famílias. Então, eu quero, pretendo que o Hermes Pardini continue conosco nessa caminhada tão bonita que vamos fazendo. Acho que Belo Horizonte aproveita bastante esses novos nichos de polos culturais. O Hermes Pardini é uma ilha de excelência em Belo Horizonte. Quando você pensa em Minas Gerais, em ilhas de excelência de corporativas, o Hermes Pardini é uma referência. E é uma mistura de sabores, de costura. A praça integra bastante. Eu acho que Belo Horizonte ganha muito.